O Senhor Diabo, de Eça de Queiroz. Como está provado que sou redondamente inapto para escrever revistas, dizer finamente das modas e falar da literatura contemporânea herdeira honesta do defunto Sr. Proudhon, é justo, ao menos, que de vez em quando conte uma história amorosa, uma daquelas histórias femininas e macias que nos serões de Trieste faziam adormecer nas suas cadeiras douradas as senhoras arquiduquesas da Áustria. Conhecem o diabo? Não serei eu quem lhes conte a vida dele, e todavia sei de cor a sua legenda trágica, luminosa, celeste, grotesca e suave. O diabo é a figura mais dramática da história da alma. A sua vida é a grande aventura do mal. Foi ele quem inventou os enfeites que enlanguecem a alma e as armas que ensanguentam o corpo. E todavia, em certos momentos da história, o diabo é o representante imenso do direito humano, quer a liberdade, a fecundidade, a força, a lei. É então uma espécie de Pan sinistro, onde rugem as fundas rebeliões da natureza, combate o sacerdócio e a virgindade, aconselha a Cristo que viva e aos místicos que entrem na humanidade. É incompreensível, tortura os santos e defende a igreja. No século XVI, é o maior zelador da colheita dos dízimos. É envenenador e estrangulador. É impostor, tirano, vaidoso e traidor. Todavia, conspira contra os imperadores da Alemanha. Consulta Aristóteles e Santo Agostinho e suplicia Judas que vendeu Cristo e Brutus que apunhalou César. O diabo, ao mesmo tempo, tem uma tristeza imensa e doce. Tem talvez nostalgia do céu. Ainda novo, quando os astros lhe chamavam Lúcifer, o que leva à luz, revolta-se contra Jeová e comanda uma grande batalha entre as nuvens. Depois tenta Eva, engana o profeta Daniel, apupa Jó, tortura Sara e em Babilônia é jogador, palhaço, difamador, libertino e carrasco. Quando os deuses foram exilados, ele acampa com eles nas florestas úmidas da Gália e embarca expedições olímpicas nos navios do imperador Constâncio. Cheio de medo diante dos olhos tristes de Jesus, vem torturar os monges do Ocidente. Escarnecia São Macário, cantava salmos na igreja de Alexandria, oferecia ramos de cravos a Santa Pelágia, roubava as galinhas do abade de Cluny, espicaçava os olhos de São Sulpício e à noite vinha, cansado e empoeirado, bater à portaria do convento dos dominicanos em Florença e ia dormir na cela de Savonarola. Estudava o hebreu, discutia com Lutero, anotava glosas para Calvino, lia atentamente a Bíblia e vinha ao anoitecer para as encruzilhadas da Alemanha jogar, com os frades mendicantes, sentados na relva sobre a sela do seu cavalo. Intentava processos contra a Virgem e era o pontífice da Missa Negra, depois de ter inspirado os juízes de Sócrates. Nos seus velhos dias, ele que tinha discutido com Átila planos de batalha, deu-se ao pecado da gula. E Rabelais, quando o viu assim, fatigado, engelhado, calvo, gordo e sonolento, apupou-o. Então o demonógrafo Vier escreve contra ele panfletos sanguinolentos, e Voltaire criva-o de epigramas. O diabo sorri, olha em roda de si para os calvários desertos, escreve suas memórias e num dia enevoado, depois de ter dito adeus aos seus velhos camaradas, os astros, morre enfastiado e silencioso. Então, Seranger escreve-lhe o epitáfio. O diabo foi celebrado, na sua morte, pelos sábios e pelos poetas. Próculos ensinou a sua substância, Presul as suas aventuras da noite. São Tomás revelou seu destino. Torquemada disse a sua maldade, e Pedro de Lancre a sua inconstância jovial. João Dick escreveu sobre sua eloquência, e Jacques I da Inglaterra fez a coreografia de seus estados. Milton disse a sua beleza, e Dante a sua tragédia. Os monges ergueram-lhe estátuas. O seu sepulcro é a natureza. O diabo amou muito. Foi namorado gentil, marido, pai de gerações sinistras. Foi querido, na antiguidade, da mãe de César, e na meia-idade foi amado da bela Olímpia. Casou no Brabante com a filha do mercador. Tinha entrevistas lânguidas com Fredegonda,
que assassinou 2 gerações. Era o namorado das frescas serenatas das mulheres dos mercadores de Veneza. Escrevia melancolicamente às monjas dos conventos da Alemanha. Feminae in illius amore delectantur, diz tragicamente o abade César de Ellenbach, no século XII. Tentava com olhares cheios de sol as mães melodramáticas dos burgraves. Na Escócia havia grande miséria sobre os montes. O diabo comprava por 15 shillings o amor das mulheres dos Highlanders e pagava com o dinheiro falso que fabricava em companhia de Filipe I, de Luís VI, de Luís VII, de Filipe o Belo, do rei João, de Luís XI, do Henrique II, com o mesmo cobre de que se faziam as caldeiras onde eram cozidos vivos os moedeiros falsos. Mas eu quero só contar a história de um amor infeliz do diabo, nas terras do norte. Ó mulheres, vós todas que tendes dentro do peito o mal que nada cura, nem os simples, nem os bálsamos, nem os orvalhos, nem as rezas, nem o pranto, nem o sol, nem a morte, vinde ouvir essa história florida. Era na Alemanha, onde nasce a flor do absinto. A casa era de pau, bordada, rendilhada, cinzelada, como a sobrepeliz do senhor arcebispo de Ulm. Maria, clara e loura, fiava na varanda, cheia de vasos, de trepadeiras, de ramagens, de pombas e de sol. No fundo da varanda havia um Cristo de marfim. As plantas limpavam piedosamente com as suas mãos de folhas o sangue das chagas. As pombas, com o calor do seu colo, aqueciam os pés doloridos. No fundo da casa, o pai dela, o velho, bebia a cerveja de Heidelberg, os vinhos da Itália e as cidras da Dinamarca. Era vaidoso, gordo, sonolento e mau, e sempre a rapariga fiava. Preso à roca por um fio branco, sempre o fuso saltava, preso no seu coração por uma tristeza, sempre pulava um desejo. E todo o dia fiava. Ora, debaixo da varanda passava um lindo moço, delicado, melodioso e tímido. Vinha e encostava-se ao pilar fronteiro. Ela, sentada junto ao crucifixo, cobria os pés de Jesus com seus grandes cabelos louros. As plantas, as folhagens em cima, cobriam de frescura e de sombra a cabeça da imagem. Parecia que toda a alma de Cristo estava ali, consolando em cima sob a forma de planta, amando embaixo sob a forma de mulher. Ele, o branco moço, era o peregrino daquela santa, e o seu olhar procurava sempre o coração da doce rapariga, e o olhar dela, séria e branca, ia procurar a alma do caro bem-amado. Os olhos investigavam as almas, e vinham radiosos como mensageiros de luz contar o que tinham visto. Era um encanto. Se tu soubesses, dizia um olhar, a alma dela é imaculada. Se tu visses, dizia o outro, o coração dele é sereno, forte e vermelho. É consolador aquele peito onde há estrelas. É purificador aquele seio onde há bênçãos. E olhavam ambos, silenciosos, estáticos, perfeitos. E a cidade vivia, as árvores rosnavam sob o balcão dos eleitores, a trompa de caça soava nas torres, os cantos dos peregrinos nas estradas, os santos liam nos seus nichos, os diabos escarneciam na grimpa das igrejas, as amendoeiras tinham flor e o reno cantigas de ceifeiras. E eles olhavam-se, as folhagens aninhavam os sonhos, e Cristo aninhava as almas. Ora, uma tarde, as ogivas estavam radiosas como mitras de arcebispos, o ar estava meigo, o sol descido, os santos de pedra estavam corados, ou dos reflexos da luz, ou dos desejos da vida. Maria, na varanda, fiava a sua estriga. José, encostado ao pilar, fiava os seus desejos. Então, no silêncio ao longe, ouviram gemer a guitarra de Innsbruck, que os pastores de Heidelberg enroscam de era, e uma voz robusta cantar. Os teus olhos, bem-amada, são 2 noites cerradas, mas os lábios são de luz, lá se contam alvoradas, os teus seios, minha graça. São 2 portas de cera, fora a minha boca um sol, como ele as derretera. Os teus lábios, flor de carne, são portas do paraíso, e o banquinho de São Pedro é no teu dente do siso. Queria ter uma camisa de um tecido bem fiado, feita de todos os ais que o teu peito já tem dado.
Quando nós formos casar, canta a missa o roxinol, e o teu vestido de noiva será tecido de sol. A bênção nos deitará algum antigo carvalho, e por enfeites de boda teremos gotas de orvalho. E ao cimo da rua apareceu um homem forte, de uma bela palidez de mármore. Tinha os olhos negros como os 2 sóis legendários do país do mal. Negros eram os cabelos, poderosos e resplandecentes. Tinha presa ao peito do corpete uma flor vermelha de cacto. Atrás vinha um pajem perfeito como uma das antigas estátuas que fizeram da Grécia a lenda da beleza. Andava convulsivamente, como se ferisse os pés no lajedo. Tinha os olhos inertes e fixos dos Apolos de mármore. Dos seus vestidos saía um cheiro de ambrosia. A testa era triste e serena, como a dos que têm saudade imortal de uma pátria perdida. Trazia na mão uma ânfora esculpida em Mileto, onde se sentia a suavidade dos néctares olímpicos. O homem da palidez de mármore veio até junto à varanda e, entre as súplicas gemidas da guitarra, disse sonoramente: "A gentil moça, a linda e seúte da varanda, deixa que estes beiços de homem vão, como 2 peregrinos corados de sol, em doce romaria de amor, das suas mãos ao seu colo?" E olhando para Juscel, que desfolhava uma margarida, cantou lentamente, com grandes risadas frias e metálicas: "Quem depena um rouxinol e rasga uma triste flor, mostra que dentro do peito só tem farrapos de amor." E ergueu para a varanda seus olhos terríveis e desoladores, como blasfêmias de luz. Maria tinha levantado a sua rouca e só havia na varanda as aves, as flores e Jesus. A touti negra voou, disse jovialmente, e indo para Juscel: "É que talvez sentisse a vizinhança do abutre. Que diz o bacharel?" Juscel, com os olhos serenos, desfolhava a margarida. "No meu tempo, senhor Suspiro", disse o homem dos olhos negros, cruzando lentamente os braços. "Já havia aqui 2 espadas a fazer rebentar na sombra flores de faíscas. Mas os heróis vão-se e os homens nascem cada vez mais da dor das mulheres. Vejam isso. É um coração com gibão e gorra, mas coração branco, pardo, alvacento, de todas as cores, menos vermelho e sólido. Pois bem, aquela rapariga tem os cabelos louros que dizem bem com os meus cabelos pretos. As cintas delgadas querem braços fortes. Os lábios vermelhos de desejo gostam as armas vermelhas de sangue. É minha a dama, senhor bacharel." Justel tinha descido suas grandes pálpebras elegíacas e via as pétalas arrancadas da margarida caírem como desejos assassinados desprendidos do seu peito. O homem dos olhos resplandecentes tomou-lhe rigidamente a mão. "Bacharel Ternura", disse, "há aqui perto um lugar onde os goivos nascem expressamente para os inocentes que morrem. Se tens alguns bens a deixar, recomendo-te este excelente rabil." Era o pajem. "É necessário proteger as aves da noite. Os abutres bocejam desde que findou a guerra. Vou-lhes dar ossos tenros. Se queres deixar o coração à bem-amada, à moda dos trovadores, eu me encarrego de lhe o trazer, bem embalsamado em lama, na ponta da espada. Tu és formoso, amado, branco, delicado, perfeito. Vê-me isto, rabil. É uma farsa bem feita ao compadre lá de cima dos sóis, de lacerar-lhe esta beleza. Se namoravas alguma estrela, eu lhe mandarei por bem portador os teus últimos adeuses. Enquanto aos sacramentos são inúteis, eu me encarrego de te purificar pelo fogo. Rabil, toca na guitarra o rondó de defuntos. Anuncia ao inferno, o bacharel Suspiro. A caminho, meus filhos. Ah, mas em duelo secreto, armas honradas. E batendo heroicamente nos copos da espada. Eu tenho aqui esta debilidade. Onde está a tua força? Ali, respondeu Juscel, mostrando Cristo na varanda, entre a folhagem, agonizante entre as palpitações das asas. Ah, disse cavamente o homem da flor de cacto. A mim, Rabil, lembra-se de Acteon, de Apolo, de Derceto, de Íaco e de Marte? Eram os meus irmãos, disse lentamente o pajem, hirto como uma figura de pedra. Pois bem, Rabil, para a frente, através da noite. Cheira-me aqui as terras de Jerusalém. Na noite seguinte, havia pela Alemanha um grande luar purificador.
Maria estava debruçada na varanda. Era a hora celeste em que os jasmins concebem. Embaixo, o olhar de José, que estava encostado ao pilar, suspirava para aquele corpo feminino e branco, como nos jardins a água que sobe em repuxo suspira para o azul. Maria disse suspiradamente: Vem. José subiu à varanda radioso. Sentaram-se ao pé da imagem. O ar estava tão sereno como na pátria das armas. Os dois corpos dobraram-se um para o outro, como se estivessem aproximando os braços de um Deus. As folhagens escuras que envolviam Cristo estendiam sobre as duas cabeças louras com gestos de bênção. Havia na moleza das sombras um mistério nupcial. José tinha as mãos dela presas como pássaros cativos e dizia: Queria bem ver-te assim ao pé de mim. Se soubesses, tenho receios infinitos. És tão loura, tão branca. Tive um sonho que me assustou. Era num campo. Tu estavas de pé, imóvel. Ouviu-se um coro que cantava dentro do teu coração. Em redor andava uma dança nebulosa de espíritos. E diziam uns: Aquele coro é dos mortos. São os amantes infelizes que choram no coração daquelas mulheres. Outros diziam: Sim, aquele coro é de mortos. São os nossos deuses queridos que choram ali no exílio. E então adiantei-me e disse: Sim, aquele coro é dos mortos. São os desejos que ela teve por mim que se lembram e que gemem. Que sonho tão mau, tão mau. Por que estás tu, dizia ela, todos os dias encostado ao pilar, com as mãos quase postas? Estou a ler as cartas de luz que os teus olhos me escrevem. Calaram-se. Eles eram naquele momento a alma florida da noite. Quais são os meus olhos? Quais são os teus olhos? Dizia José. Nem eu sei. E ficaram calados. Ela sentia os desejos que se desprendiam dos olhos dele, virem como pássaros feridos, que gemem, cair no fundo da sua alma sonoramente, e inclinando o corpo. Conheces meu pai? Disse ela. Não, que importa? Ai, se tu soubesses. Que importa? Estou aqui. Se ele te quer bem, há de gostar deste meu amor, sempre aos teus pés como um cão. És uma santa. Os cabelos de Jesus nascem do teu coração. O que quero eu? Ter a tua alma presa, bem presa como um pássaro esquivo. Esta paixão toda deixa-te tão imaculada que se morresses podia ser enterrada na transparência do azul. Os desejos são uma era. Queres que os arranque? Tu és o pretexto da minha alma. Se me não quisesses, deixava-me andar esfarrapado. Tens lá a fé de Jesus e a saudade de tua mãe. Deixa estar. Damo-nos todos bem, lá dentro, contemplando o interior do teu olhar, como um céu estrelado. Que quero de ti? As tuas penas. Quando chorares, vem a mim. Farei a alma em farrapos para tu limpares os olhos. Queres tu? Casemo-nos no coração de Jesus. Dá-me essa agulheta que tu prende o cabelo. Será a nossa estola. E com a ponta da agulheta, gravou sobre o peito de Cristo as letras dos dois nomes enlaçadas, J e M. É o nosso noivado, disse ele. O céu atira-nos aos astros, com feitos de luz. Cristo não se esquecerá deste amor que chora aos seus pés. As relações divinas que saírem do seu peito aparecerão, lá em cima, com a forma das nossas letras. Deus saberá esse segredo. Que importa? Eu já lhe tinha dito a ele, às estrelas, às plantas, aos pássaros. Por que vês tu? As flores, as constelações, a graça, as pombas, tudo isso, toda esta efusão de bondade, de inocência, de graça, era simplesmente, ó adorada, um eterno bilhete de amor que eu te escrevia. E ajoelhados, estáticos, calados, sentiam-se misturar ao seu coração as suas confidências, aos seus desejos toda a vaga e imensa bondade da religião da graça. E as suas almas falavam cheias de mistério. Vês tu, dizia a alma dela, quando te vejo parece que Deus diminuiu e se contrai e se vem aninhar todo no teu coração. Quando penso em ti, parece-me que o teu coração se alarga, se estende, abrange o céu e os universos e encerra por toda a parte Deus. O meu coração, suspirava a alma dele, é uma concha, o teu amor é o mar.
Muito tempo esta concha viverá afogada e perdida neste mar. Mas se tu expulsares de ti, como numa concha abandonada se ouve ainda o rumor do mar, no meu coração abandonado se escutará sempre o sussurro do meu amor. Olha, dizia a alma dela, eu sou como um campo, tenho árvores e relvas. O que há em mim de maternidade é árvore para te cobrir. O que há em mim de paixão é relva para tu pisares. Sabes tu, dizia a alma dele, no céu há uma floresta invisível de que apenas se veem as pontas das raízes que são as estrelas. Tu eras a touche negra daqueles arvoredos. Os meus desejos feriram-te. Eu, há muito que te vejo vir caindo pelo ar, gemendo, resplandecente. Se o sol te alumia triste, se a chuva te molha. Há muito que te vejo descendo, quando cairás tu nos meus braços? E a alma dela dizia, cala-te. Não falavam. E as duas almas, desprendidas dos corpos bem-amados, subiam. Tinham o céu por elemento. Os seus risos eram os astros, a sua tristeza a noite, a sua esperança a madrugada, o seu amor a vida. E sempre mais ternas e mais vastas envolviam tudo o que do mundo sobre de justo, perfeito, casto, as orações, os prantos, os ideais, e estendiam-se por todo o céu, unidas e imensas, para Deus passar por cima. E então, à porta da varanda, houve uma risada metálica, imensa e sonora. Eles ergueram-se resplandecentes, puros, vestidos de graça. À porta estava o pai de Maria, hirto, gordo, sinistro. Atrás, o homem de palidez de mármore balançava vaidosamente a pluma escarlate da gorra. O pajem ria, fazendo uma claridade na sombra. O pai lentamente foi para José e disse com escárnio, onde queres ser enforcado, vilão? Pai! Pai! E Maria, aflita, com uma convulsão de lágrimas, enlaçava o corpo do velho. Não, é meu marido, casamos as almas. Olha, ali está. Veja, ali na imagem. O quê? Ali no peito, veja, os nossos nomes enlaçados. É meu marido, só me quer bem, mas seja sobre o peito de Jesus, no lugar do coração. Mesmo sobre o coração, e ele, o doce Jesus, deixou que lhe fizessem mais esta ferida. O velho olhava as letras como uns esponsais divinos que se tinham refugiado no seio do Cristo. Raspa, meu velho, que isso é marfim, gritou o homem dos olhos negros. O velho foi para a imagem com a faca no cinturão. Tremia. Ia arrancar as raízes daquele amor até o peito imaculado de Jesus. E então a imagem, sob o justo e incorruptível olhar da luz, despregou uma das mãos feridas e cobriu sobre o peito as letras desposadas. É ele, Rabil, gritou o homem da flor de cacto. O velho soluçava. E em toa o homem pálido que tocava guitarra veio tristemente junto da imagem, enlaçou os braços dos namorados, como se vê nas velhas estampas alemãs, e disse ao pai, abençoa-os, velho. E saiu batendo rigidamente nos copos da espada. Mas quem é? Disse o velho apavorado. Mais baixo, disse o pajem da ânfora de Mileto, é o senhor diabo. 1000 desejos, meus noivos. Pelas horas da madrugada, na estrada, o homem dos cabelos negros dizia ao pajem, estou velho, vai-se minha vida, sou o último dos que combatem nas estrelas. Os abutres já me apupam. É estranho, sinto nascer cá dentro no peito um rumor de perdão. Gostava daquela rapariga, lindos cabelos louros, quem vos dera no tempo do céu. Já não estou para aventuras de amor. A bela Impéria diz que me vendi a Deus. A bela Impéria, disse o pajem, as mulheres, vaidades, vaidades, as mulheres belas foram-se com os deuses belos. Hoje os homens são místicos, frades, santos, namorados, trovadores. As mulheres são feias, avaras, magras, burguesas, finadas de cilícios, com uma polca de alma incômoda e uma carne tão diáfana que se vê através do lodo primitivo. Vou achando risível a obra dos 6 dias. As estrelas tremem de medo e de dor. A lua é um sol fulminado. Começa a escassear o sangue pelo mundo. Eu tenho gasto o mal. Fui pródigo. Se eu, no fim da vinha, tinha de me entreter perdoando e consolando, para não morrer de tédio,
Fica-te em paz, mundo. Sê infame, lamacento, podre, vil e imundo. E sê todavia um astro no céu, impostor. E todavia o homem não mudou, é o mesmo, não viste? Aquele, para amar, feriu com uma agulheta o peito da imagem. Como nos tempos antigos, o homem não começa a gozar um bem sem primeiro rasgar a carne a um Deus. É esta minha última aventura. Vou para o meio da natureza, para junto do livre mar, pôr-me sossegadamente a morrer. Também os diabos se vão. Adeus, Satã. Adeus, Ganímedes. E o homem e o pajem separaram-se na noite. A poucos passos, o homem encontrou um cruzeiro de pedra. Estás também deserto, disse olhando para a cruz. Os infames pregaram-te e voltaram-te as costas. Foste maior que eu, sofreste calado. E sentando-se nos degraus do cruzeiro, enquanto vinha a madrugada, afinou a guitarra e cantou no silêncio. Quem vos desfolhou estrelas dos arvoredos da luz? E com uma risada melancólica, chegará o outono ao diabo, virá o inverno a Jesus?